Pude realizar muitas obras, muitas conquistas. Está hoje, graças a Deus, o colégio tudo climatizado, tudo bem organizado. A reforma também das escolas, tudo que o município, graças a Deus, se encontra hoje adimplente para receber todo o recurso do governo federal e do governo estadual. Então, um abraço a todos. Vamos dormir, sejam todos bem-vindos, é uma honra muito grande. Que Deus abençoe a cada um que está aqui, aqueles que vêm mostrar aqui a sua qualidade, a sua apoio no município. Então, todos aqueles da zona rural, da cidade, sejam todos bem-vindos, um abraço e vamos ver essa brilhantíssima tarde. E graças a Deus, a gente estamos aqui mais um ano de 2014. Um abraço a todos. Boa tarde. Vamos aplaudir o prefeito Jailson pela gestão que vem realizando em Lagoa do Carro. Uma gestão que preocupa-se com o bem-estar social dos munícipes. Temos percebido através das ações realizadas na educação, na saúde e na segurança e em outras áreas, se fosse fazer melhor. Thank you.
primeira-dama do município, fará entrega do troféu participação, senhoras e senhores.